Olá, meus queridos, um grande prazer poder estar aqui com vocês mais uma vez no nosso canal Pensamento Vivo, e eu quero compartilhar com vocês aqui uma análise a respeito do termo apostasia. O que que realmente significa isso, né? Ser apóstata. O que que significa ser um apóstata, em sentido bíblico, é claro. O que que significa apostasia? Quais são algumas das características? Vamos ver, então, quem realmente se comporta como apóstata. Por exemplo, eu servi em algumas organizações religiosas, mas em pelo menos uma delas eu fui taxado como apóstata. Nas outras, onde eu atuei, onde eu servi, depois saí para entrar em outra, depois saí para entrar em outra, todas as pessoas continuaram conversando comigo, me tratando bem, com respeito e dignidade, que todo ser humano merece e tem direito legal sobre isso, né? Artigo 5º da nossa Constituição, Declaração Universal dos Direitos Humanos, artigo 18. Qualquer pessoa tem o direito de expressar seus pensamentos, de mudar de pensamento, de mudar de religião, sem sofrer nenhum tipo de discriminação, de ostracismo por causa disso. Mas numa dessas organizações religiosas onde eu servi por muitos anos, discordei de algumas coisas que a liderança ensinava como doutrina bíblica. Inclusive eles mesmos, né, mudam mais de 350 vezes as suas doutrinas. Fui chamado de apóstata. Meu nome foi anunciado, por exemplo, do púlpito. Todos os membros foram proibidos de falar comigo, inclusive minha família foi incentivada a me desprezar. Isso está nas publicações que eles publicam, dizendo que nem sequer um oi deve ser dirigido a mim, né, porque eu sou agora um apóstata e fui lançado para servir a Satanás, porque eu discordo da liderança. Então, o que que realmente significa apostasia, né? Quem realmente se comporta como apóstata? Quem prefere defender aquilo que a Bíblia ensina como verdade, ou quem discorda do que homens ensinam, cujas doutrinas mudam com o passar do tempo? Quem realmente aposta? Vamos ver. Apostasia, definição. Apostasia é abandonar ou desertar a adoração e o serviço de Deus. Será que eu abandonei e desertei a adoração e o serviço de Deus? Na realidade, é uma rebelião contra Jeová Deus. Será que eu me rebelei contra Jeová Deus porque eu discordei de homens? Alguns apóstatas professam conhecer e servir a Deus. O mesmo pode se aplicar a organizações religiosas apóstatas, a líderes religiosos apóstatas. Eles também professam servir a Deus. Tem organização religiosa, por exemplo, que diz que é a única organização verdadeira na Terra. São os únicos que servem a Jeová. Professam, são palavras. Mas o que que dizem as ações? O que que dizem os fatos? No entanto, apesar de professar conhecer e servir a Deus, rejeitam ensinamentos ou requisitos delineados na sua palavra. Então, muitos indivíduos, organizações religiosas, líderes religiosos, corpo governante de religiões, professam conhecer e servir a Jeová Deus, mas desprezam aquilo que a Bíblia ensina. Portanto, se comportam também como apóstatas. Afirmam crer na Bíblia, mas rejeitam os ensinamentos da lei do Cristo. Eles dizem que confiam na Bíblia, mas rejeitam parte dela porque tentam adaptar as suas próprias interpretações, rejeitando o ensinamento legítimo que pertence a Cristo. Portanto, são apóstatas. 1 Timóteo capítulo 4, versículo 1 diz assim: a pronunciação inspirada diz definitivamente que nos períodos posteriores de tempo, alguns se desviarão da fé, prestando atenção a desencaminhantes pronunciações inspiradas e a ensinos de demônios. Então, muitos indivíduos, grupos religiosos, líderes religiosos, organizações religiosas, com o passar do tempo, passam a fazer o quê? A desprezar ou desconsiderar o ensinamento puro da Bíblia, enxertam nesses ensinamentos suas interpretações como se fossem verdades, forçam os seus membros das suas organizações religiosas a acreditar nessas tais, entre aspas, verdades, e os proíbe de questionar o que eles ensinam como verdade. Ora, uma grande característica de verdadeiros apóstatas. Segundo aos Tessalonicenses, capítulo 2, versículo 3, que ninguém vos seduza de maneira alguma, porque o dia de Jeová não virá, a menos que primeiro venha a apostasia e seja revelado o homem que é contra a lei, o filho da destruição, o verdadeiro anticristo, aquele que é contra Cristo ou se coloca no lugar de Cristo. Então veja o que que diz o texto.
É um alerta para você, para mim, para todos nós, que não sejamos seduzidos. Como assim? Talvez essas organizações religiosas, esses líderes religiosos, usam palavras macias, discursos muito bem elaborados, talvez eles tenham publicações muito bem elaboradas, com gravuras, talvez eles tenham vídeos emocionantes, músicas envolventes, videozinhos, clipezinhos para crianças e para adolescentes, talvez eles tenham sites muito bem montados, talvez eles tenham construções, propriedades bonitas, paradisíacas, que atraem as pessoas. Mas estamos falando apenas de coisas físicas aí, né? E o que dizer do ensinamento puro das escrituras? Aí eles seduzem essas pessoas com esses engodos, com esses agradinhos, para os distrair daquilo que realmente importa, que é o ensinamento puro das escrituras. E aí eles seduzem as pessoas. Mas que ninguém vos seduza, diz o texto, de maneira alguma, porque esses agem como o homem que é contra a lei, como verdadeiros apóstatas. A Bíblia diz em Atos capítulo 20, versículo 30, e é um alerta importante porque, inclusive, até mesmo no meio de verdadeiros discípulos de Jesus, poderia estar lá no meio, assim como Jesus fez a ilustração do trigo de joio em Mateus capítulo 13, o joio e o trigo, quando crescem, no início, são quase indiferenciáveis, né? Você não consegue distinguir muito bem o que é trigo, o que é joio, né? No início, eles parecem ser a mesma coisa. Então, lá nos primórdios, dos discípulos começaram a se imiscuir no meio do verdadeiro cristianismo falsos instrutores, falsos cristãos. Ou seja, não é porque eram talvez pessoas más no início, mas porque eles começaram a trazer ou inserir nos seus ensinamentos doutrinas que não eram o puro cristianismo. Apresentar um outro Cristo, Paulo alertou isso em Gálatas capítulo 1, versículo 6 a 9, apresentar um outro evangelho, uma outra interpretação, uma interpretação da mente deles, não segundo aquilo que está puramente ensinado nas Escrituras. E, portanto, se comportando como apóstatas. Atos capítulo 20, versículo 30 diz, dentre vós mesmos surgirão homens e falarão coisas deturpadas para atrair a si os discípulos. Então eles querem fazer você ficar preso dentro de uma organização religiosa. A menos que você esteja aqui nessa organização, o dia de Jeová vai chegar e você vai ser destruído. A salvação está em Cristo, não está numa organização humana, religiosa, fundada em algum lugar, em alguma época, sediada ali em algum país, nos Estados Unidos ou em qualquer outro lugar, fundada por um homem, por um grupo de homens, liderada por um grupo de homens que se chamam, né, hoje, os governantes da fé dos outros, os apóstolos de Cristo da atualidade, o corpo governante, os guardiões da doutrina, a salvação está em Cristo, não nesses homens e muito menos nas suas organizações religiosas. Por isso eles se caracterizam muito bem como verdadeiros apóstatas. 2 de Pedro capítulo 2, versículos 1 e 3, diz assim, também haverá falsos instrutores entre vós, estes mesmos introduzirão quietamente seitas destrutivas e repudiarão até mesmo o dono que os comprou, o próprio Jeová Deus, o próprio Jesus Cristo, que deu o seu sangue para nos comprar. Portanto, Jesus é o nosso dono. Eles repudiam o próprio dono que nos comprou, porque eles se colocam no lugar que pertence a Cristo, eles se colocam como substituto de Cristo, como os ungidos de Cristo que substituem ele. E se você não estiver associado com eles, você nunca vai ter vida eterna. Não importa o quanto você lê a Bíblia, dizer neles. E aí diz o texto. Explorar-vos-ão também em cobiça com palavras simuladas. E aí eles vêm com toda uma ladainha, dizendo, olha, sirva fielmente a Jeová, doe, faça donativos, faça o seu donate para Jeová. Aí você enriquece os cofres deles, aí eles compram prédios bonitos, luxuosos para eles mesmos, aí eles têm comida do bom e do melhor, carro do bom e do melhor, viagens em primeira classe pelo mundo todo, eles têm planos de saúde, eles têm tudo, todo um conforto e vivem num paraíso. Enquanto você se lasca nesse mundo aqui para sustentar a sua família, para viver com um pouco de dignidade, você dá tudo para eles. Porque eles tentam te explorar com cobiça e palavras simuladas. Esses são os verdadeiros apóstatas perigosos, porque eles enganam as pessoas com palavras bonitinhas. E até talvez com alguns textos bíblicos, talvez até com sofismas, né? Com um pouquinho de verdade no que está dizendo, mas para te enlaçar.
Talvez professem crer em Cristo, mas não levam a sério o verdadeiro ensino de Cristo, a pregação do Evangelho verdadeiro de Cristo. Jesus disse assim, então, no texto de Lucas 6,46. Por que então me chamam de Senhor, Senhor, mas não fazem o que eu digo? Jesus disse que o verdadeiro discípulo dele é aquele que faz a vontade do Pai. É aquele que faz aquilo que Jesus ensinou. Por exemplo, no Sermão do Monte, Mateus capítulo 5, versículos 43 em diante, Jesus disse, se você amar apenas o que vos ama, o que você está fazendo demais? Se você cumprimentar apenas os seus irmãos, os seus amigos, o que você está fazendo de extraordinário? Tem organização religiosa, por exemplo, que esposa de única organização verdadeira na Terra, liderada pelo corpo de governantes, que ensina que você não pode nem sequer dizer oi para uma pessoa que simplesmente decidiu sair daquela organização. Simplesmente saiu. Eu não quero mais estar nesta organização, eu quero ir para outra religião, ou não quero servir em religião nenhuma. Essa pessoa passa a ser vista como um demônio, pior do que um leproso, e os membros são instruídos. A liderança instrui e ameaça. Ameaça os membros, ó. Não pode nem sequer dizer oi para aquela pessoa ali. Porque se você conversar com ela, você vai estar tendo associação indevida com um desassociado. E aí, essa pessoa que teve uma associação chamada indevida com um desassociado, fazendo o que Jesus ensinou, vai ser punida. E aí ela também vai ser expulsa. E aí todos os membros também vão ser proibidos de falar com ela. Inclusive a família vai ser incentivada a desprezar aquela pessoa. Isso está nas publicações dessa organização a que estou me referindo, que o ouvinte use de discernimento para entender. E aí, continuando aqui no texto de 2 carta a Timóteo, capítulo 2, 16 a 18, isso aqui é o que caracteriza ainda mais os verdadeiros apóstatas no sentido bíblico. 2 Timóteo, capítulo 2, versículo 16 a 18. Esquiva-te dos falatórios vãos que violam o que é santo. Tudo aquilo que vai de encontro, que despreza os ensinamentos de Jesus, viola o que é santo. Porque passarão a impiedade cada vez maior e a palavra deles se espalhará como gangrena, como uma infecção que precisa ser cortada. Um membro deve ser amputado o mais rápido possível para não causar dano fatal ao corpo inteiro. E aí o texto continua, Emeneu e Fileto são desses. Cito o exemplo de dois apóstatas lá do primeiro século. Estes mesmos se desviaram da verdade. Emeneu e Fileto eram apóstatas porque se desviaram do ensinamento puro das escrituras sagradas. O que eles diziam? O que eles ensinavam? Dizendo que a ressurreição já ocorreu e estão subvertendo a fé que alguns têm. Eu, por exemplo, servi em algumas organizações religiosas, como eu já disse, mas tem uma delas que inclusive me chama de apóstata e proíbe todos os membros de falar comigo, inclusive incentiva a minha família a me desprezar, incentiva os meus filhos a não aceitar a minha oração, a não aceitar o meu estudo bíblico, porque, segundo eles ensinam, eu me tornei um servo de Satanás, um servo da escuridão e um inimigo de Jeová, não merecedor da vida eterna. Alguém que, inclusive o líder da organização religiosa lá, soprou o fósforo e disse assim, ó, isso aqui é o que vai acontecer com todos os inimigos de Jeová, aqueles que não estão na nossa organização. Eles dizem que qualquer um que não está na organização deles é inimigo de Jeová. Eu, por exemplo, que fui expulso de lá por discordar deles, preferindo a Bíblia, fui chamado também e sou chamado de inimigo de Jeová. E eles ensinam isso para os meus filhos, que ainda são membros, ainda estão lá, para que eles me desprezem em sentido espiritual. Essa organização religiosa, por exemplo, ensina, como disse Emeneu e Fileto aqui, ó, que a ressurreição já ocorreu. Emeneu e Fileto ensinavam que a ressurreição já ocorreu. O apóstolo Paulo ensinou em 1 Coríntios capítulo 15, em 1 Tessalonicenses capítulo 4, versículos 16, versículo 13 em diante, se você preferir. Deixa eu só recapitular para ver se estou citando o texto certo. Eu sei que é Tessalonicenses. Capítulo 4 mesmo, dos versículos 13 em diante. 1 Coríntios capítulo 15 e 1 Tessalonicenses capítulo 4. O apóstolo Paulo ensina, por exemplo, que a ressurreição dos santos ocorreria apenas durante
o toque da última trombeta, quando Jesus viesse com voz de arcanjo. E aí os mortos em Cristo, os santos, seriam levantados, seriam ressuscitados. E os que estavam vivos seriam arrebatados ou modificados, seriam glorificados em sentido espiritual. É isso que diz o texto. Mas esses apóstatas dessas organizações religiosas, principalmente dessa que eu estou me referindo aqui, uma organização norte-americana, que o ouvinte use de discernimento, ensina que a ressurreição já começou lá em 1918. Inclusive, eles ensinavam que os patriarcas, né, como Abraão, Isaac, Jacó, Davi e outros lá do passado, iam ressuscitar e construir uma mansão lá na Califórnia, chamada Casa dos Príncipes, que significa Bet-Sarim, para que esses homens morassem. Na verdade, isso tudo foi um engano, né? O líder dessa organização na época, o chamado presidente, é que morou lá até a morte dele, lá por volta dos anos 1941 para 42. É o que essa organização faz. Enganam as pessoas, usurpam o lugar que pertence a Cristo na mente dos membros, dos adeptos, ensinam um monte de mentiras religiosas, falsas profecias, ensinam que a ressurreição já aconteceu. Tudo isso são características de apóstata. Aí eu pergunto para você, quem é o verdadeiro apóstata? Quem é o verdadeiro apóstata? Me fala, biblicamente falando. Eu, uma vez, quando eu fui chamado de apóstata por um membro deles, eu peguei a Bíblia. Pega a sua Bíblia aí, a tradução que eles usam, que eles têm uma tradução só deles, onde eles modificaram diversos textos bíblicos, arrancaram diversos versículos para se adaptar à doutrina deles, né, da liderança. Falei, pegue a sua Bíblia e prova na sua Bíblia que eu sou um apóstata. Eu vou te provar apenas com um texto, só com um texto. Eu posso provar com um monte. Posso provar com um monte de texto que essa organização religiosa norte-americana, que esse corpo governante de líderes dessa organização são os verdadeiros apóstolos. Eu posso provar isso com um e vários outros textos que eles são apóstolos. Agora eu queria que você provasse só com um texto onde é que eu sou apóstata, em sentido bíblico. Me mostra. Quantos conseguiram me mostrar? Quantos? Nenhum. Nenhum até hoje. Nenhum. Nenhum. Porque apóstatas, segundo a Bíblia diz, são aqueles que deturpam a verdade, são aqueles que ensinam como doutrinas, mandamentos de homens, como se fosse mandamento de Deus. E essa organização religiosa já modificou suas doutrinas e ensinamentos mais de 350 vezes, ensinando que tais doutrinas são verdade. Quem discorda está na mentira, servindo a Satanás. Quem discorda deles é chamado de apóstata. Aí amanhã eles mudam. E aí os membros, como marionetes, têm que mudar seu pensamento totalmente. Não pode discordar em hipótese alguma, porque senão vai cair no risco de ser julgado e expulso, como eu fui. E ter a sua família toda contra você. Todos os seus amigos lá vão se tornar seus inimigos e vão virar a cara para você na rua, como acontece comigo até hoje. Não digo isso porque eu fico chorando, ninguém fala comigo. Não, não quer falar comigo, o problema deles. O problema não é que as pessoas decidam não falar comigo, porque isso é direito de qualquer um. O problema é que a liderança ensina isso para os membros. Isso é uma regra da organização. A organização os obriga a fazer isso, a destratar e discriminar as pessoas. Isso é um crime, é claro. Isso é um crime descarado, né? É uma violação descarada do artigo 5º da nossa Constituição, do artigo 18 da Declaração Universal dos Direitos Humanos. Decisão pessoal, talvez alguém diga assim, mas qualquer um vai decidir não falar contigo. Decisões pessoais é uma coisa. Quando uma instituição religiosa ensina os seus membros a te discriminar, aí toma outra proporção. Tem outra nomenclatura para isso. Entendeu? É totalmente diferente, muito mais macabro do que você possa imaginar. E essa organização é culpada disso. Culpada da verdadeira apostasia. Os seus líderes são anticristos. E eles enganam os seus membros para que os seus membros acreditem que o que eles estão fazendo realmente estão fazendo servindo a Jeová, quando na verdade estão servindo a homens espertos e malandros, falsos instrutores, falsos profetas. E esse é o alerta que eu queria dar mais uma vez aqui nessa breve palestra. Aguarde então os nossos próximos vídeos. Até lá!